quando tivemos a ideia de construir o Fórum de São Paulo. Em 1985, eu fiz uma entrevista para um jornal brasileiro e eu dizia que não era possível um metalúrgico chegar à presidência. E aí veio a ideia, conversando com os companheiros cubanos no primeiro momento, de fazermos uma reunião da esquerda latino-americana. E fizemos em São Paulo, no Hotel Danúbio, que já não existe mais, em junho de 1990, a nossa primeira reunião. Havia, meu querido Maduro, tantos partidos de esquerda na América Latina e tantas divergências. Nós não tínhamos ainda aprendido uma lição básica que poderia permitir que a esquerda chegasse ao poder. Nós temos um grande educador brasileiro que já morreu, um dos mais importantes que muitos latino-americanos conhecem, Paulo Freire, e ele dizia, juntar os diferentes para derrotar os antagônicos. E eu quero, companheiro da direção do Fórum de São Paulo, debitar parte da chegada da esquerda ao poder da América Latina pela existência dessa cosita chamada Fórum de São Paulo.